E aí, pessoal do YouTube, de volta aí com um vídeo, com mais um vídeo pra você. Tava andando aqui com o Henrique nesse feriado nesse feriado de quinta-feira, né, Henrique? É isso aí. Aí encontramos o que aqui? Eu não sei bem o certo o que é, né? Acho que é um centro de treinamento da escola aí, Frei Damião. A gente vai entrar aqui, pessoal, pra ver o que é isso aqui. O perigo aqui, Henrique, sabe o que é? É ter alguém aí e roubar o celular, ó. Furtar o celular da gente. Não, fez isso não. Fez isso não. Mas vamos entrando, galera. Esse cajuzinho ali, ó, mano. Tá aqui proibido aqui a entrada, mas a gente vai entrar. Não tá proibido, só tá passando no arame. Tem uma mangueira aqui que tá com manga, né? Claro, não pode dar caju, né? Mas caju tem também. Ui! Entrei aqui. Vamos entrar. Aqui eu vou dar um lado aqui logo que é isso aqui. Opa! Tem gente? Não tem não, marimbondo não, Henrique. Aqui tá limpo. Olha aí, galera, tudo sujo aí, quebrado. Não vou lá pra frente não. Tem a moto ali fora, ó. Dá pra ver daí? Tá um barulho muito sinistro aqui, galera, né, Henrique? É, escuta. Ó. Vamos andando. Aquele lado ali, ó. Tem um barulho estranho aqui pra lá e eu ia caindo aqui agora. O pé de manga aqui tá com manga, ó. Então tem maduro, não ia levar. Ó, aqui é manga rosa, né? Pé de manga rosa aqui, galera, ó. Vou mostrar aqui Escuta pra... o barulho, escuta. Pera aí. Barulho estranho. Ó, o pé de manga, Henrique, tá cheio, ó. Será que tá funcionando ainda? Não, eu acho que não. Tá um barulho esquisito aqui, galera. Vamos até ali na frente, Henrique. Qualquer coisa aqui a gente sai na carreira. Se o dono gritar... Ei, rapaz, o que é isso aí? A gente sai. Isso não, você já pensa negócio negativo, mano. Hein? Pensa positivo, pensa positivo. Eu penso positivo, mas... Vamos pra frente. Devagar. Parou, galera, o barulho. Que estranho. Vamos devagar, pô. Ver se começa a fazer de novo. Pronto, isso aí tá em funcionamento, pelo barulho. Esquisito. Isso aqui eu não sei o que era não. Tu sabe o que era isso aqui? Sei não. Eu sei que ali tem um treinamento, mas não é treinamento não. Não. Isso é algum coisa aí. Sim, aqui era, eu lembro que os carros da autoescola vinham pra cá. É. Escuta. Tá um barulho esquisito, galera, aqui. Que estranho, cara. Ó. Tem alguém aí dentro? Ah, rapaz, eu saquei já o que é isso aqui. É uma parada que fica lá em cima no teto, galera, girando. Tipo, sugando o ar. Não sei, eu acho que é a entrada de ar, né, que chama? É, deve ser então. Entrada de ar, galera. Então eu vou mostrar aqui pra vocês aqui. Nós estamos aqui na saída de Guarabira. Então quero que tem alguém aí dentro já. Olha aí, pessoal. Alguém trabalhando, não sei. Não, só se for um boi aí. Será que tem boi aqui dentro falando isso? Vamos lá na frente, Henrique. É, galera, eu vou passar pra Henrique aqui que eu vou fazer um serviço aqui, número 1 aqui, ele vai filmando. Agora o som é muito sinistro, pô. Parece aquelas casas mal assombradas. Caraca, velho. Dá vontade de entrar, mas o medo também não deixa não. Onde é a porta disso aqui? Isso aqui dá pra entrar por aqui? Olha só, quanta sujeira aqui.
Os pessoal estão frequentando isso aqui, pô. Tem merda de boi aqui dentro, tem gato aqui. Deixa eu ver aqui como é que faz. Fecharam as portas, é. Não dá pra entrar não. Fecharam geral com tamparam de uma vez. O que será que tem aí dentro, hein? Eu vou dar uma olhadinha aqui do lado, ver se eu consigo captar alguma coisa, algum buraco na parede. Aí, achasse alguma coisa aí por aí, pode filmando aí. Rapaz, eu vou ver se eu encontro alguma brecha que dê pra ver o que tem dentro isso aqui. Se interage aí com o pessoal, boy. Não sou muito de falar não. Olha, botaram até um negócio ali em cima. Pra quem tentar subir ali, ó. Tem um cachorro ali. Buraco. Onde? Aqui, ó. Tem um cachorro aqui, ó. Pera aí. Será que tem alguém? Será que tem alguém aqui? Pitbull ali, ó. Pelo menos ele não é dos brabos. Dos brabos. Mas não tem um buraco aqui de... Vamos ver aqui o que é que tem por aqui. Aqui tem cajueiro, aqui como ele falou. Tem até caju no chão mesmo. Tá cheio de cajuzinho, ó, no chão. Tudo grande, é pra dar pra ver pelo menos no sul. Ó. Só tem mais a castanha mesmo, Henrique. Caju mesmo é pi. Dá pra tampar aqui outro buraco. Ó, galera. Caju. Olha o tamanho aí do caju. Ali tem uma porta aqui, eu tamparam. Ali meteu pra dentro, tem 9 coelhos no portão. Vamos, Deve ter alguma coisa de vamos até aqui na frente aqui pra ver o que é isso aqui. Deve ter alguma coisa que vale alguma coisa pra ele ter fechado desse jeito. É, deve ter ouro aí dentro, hein? Será? Vai, ouro não tem não, mas deve ter equipamento, alguma coisa, não sei. Ó, olha o tamanho da planta que fecharam aqui, ó, com tijolo. Igual foi lá na frente. E o cheiro? Tá sentindo o cheiro? Cheio de bosta. De esgoto. É sério. Olha aqui, ó. Essa água aqui, galera, tá tão fedorenta nesse mundo. Vocês nem imaginam. É tipo quando você passa junto com Uma fossa. Ó, dá pra ver dali, eu acho. Mas tá muito sujo. Tá esquisito, viu? Ó o barulho. Tamanho do cadeado. Escreveram aqui Jesus. Jesus, ali na frente de mala. Tem uma Mala. aqui, ó. Tipo de 4 dedos. Eu acho que foi o Wolverine que... Passou por aqui, só que a garra dele tava meio cega, né? É, tava cega aqui no... Vamos até aqui, Henrique, atrás? Já 5 horas da tarde, galera. É esquisito e o pé de manga aqui tá cheio, ó. Tem um aqui que tá morrendo, aqui seco. Aqui provavelmente pode ter sido algum fungo aí, né? Ou não, alguém matou mesmo, que mataram. Olha como tá cortado aqui de lado. É. Alguém jogou algum produto mesmo pra morrer. E esse aqui tá cheio, galera, ó, de frutos. Ó, a manga bem baixinha, galera. Ainda tá verde. É, eu vou até aqui, galera. Nunca entrei aqui, eu vou entrar hoje. Vamos até aqui, eu vou até aqui atrás pra ver o que é que tem aqui de esquisito. E o barulho é muito feio, viu? É, não tem nada não, galera. Só... É, vamos entrar só aqui, Henrique, ali e vamos vazar pra casa. Ali tem um tanque, sei lá. Aonde? Ali em cima lá. É, eu acho que deve ser a caixa d'água lá. Será? É, vamos voltar? É assim que já passou de 5. Eu vou ali com ele ali, galera, ver o que é que tem ali dentro ali e pegar pra casa. Lá de pela frente. Hum? Pra ir pra lá. Coqueiro aqui não tem nenhum coco. Agora a sensação de lugar assombrado e aquele calafrio. É, quem quiser, galera, que a gente volta aqui à noite, aí deixa o like aí. Deixa isso pra lá, Hã? porque... Você não tem coragem não? Tem, nunca não. Vim pra cá um lugar desse esquisito à noite. É 2. Quem é que, ninguém sabe que vem pra cá não, pô. Vai ter que vir uma moradinha aqui, ó. Dar um trago. É. É assim, pô. Tem até É. negócio de orgulho. É verdade mesmo, é. Tem razão. Vamos tentar entrar aqui, ó, nessa parte aqui, na outra lá talvez e pra casa. Já demoramos muito aqui, estamos dando sopa pra vazar, viu? Não é não?
Agora que é esquisito é aí dentro. É, Tem esquisito. muito maquinário aí dentro, igual aquela fábrica que a gente foi. Qual? Fábrica lá em... Sim, na... Como é que chama? Suzuka, é? Não, pô, eu Esqueci o nome, lembra aí? esqueci. Na usina. Agora eu vou olhar aqui. Não, observa. Olha, galera, tá escuro porque eu não coloquei o flash não do celular. Fala. Tem umas coisas aqui de refrigerante. Ali tem um tipo uma outra marcação, ali na porta tem outro. É verdade, ó. Coisa esquisita. Olha, ali tem outro. Botei aqui. Cara, eu tô ficando com medo, cara. Vixe. Aí ali no pé de pau também tem outra. No pé de pau aí na frente. Ó. Tem outra ali e outra aqui, galera. Aqui. Dá o som aí pro cara ver direito. É, ali não dá pra ver direito não. Olha lá, galera. Tem uma ali, ó. E outra aqui, ó. Mas escrito aí, o nome Al-Qaeda. Al-Qaeda? É, aí ó, na parede Al-Qaeda, aí bico de pato é Al-Qaeda, aí dentro. Deixa Tem isso. aqui, ó, não sei se aqui é a religião. Vai entrar aí dentro mesmo. Meu amigo, aqui tá cheio de cocô, viu? Eu lembro que tem gente usando isso aqui, pô. Olha, tem que vir comer aqui, pô. Olha. Ó, galera. Ah, então tá escrito aí porque que nós achamos aquilo ali, ó. Na parede, eu vou dar um... Galpete. Hum. Tudo na champita não, galpeta. Deve ser feijão preto, não? Não. Galpito, alguma coisa assim. É mesmo? Que esquisito. Tem alguém que vem comer aqui perfeito mesmo. Ou alguém que tá morando por aqui. Ei, vamos naquele outro ali? É melhor a gente ir embora, né? Vamos voltar, galera. Daqui já deu o que tinha. Alguém vem fazer moradia aqui, pô. Já deu o que tinha que dar. Só pode ser quando depois. É, pessoal, vamos terminar aqui o vídeo aqui, certo? Ei, Henrique. Ainda tem um monte aqui, ó. Vamos embora, tá vendo que o nome ali é Wilson. Ó. Olha o Mois aí. Olha o Nelson aí. Será que tem alguém morando por aqui? Pô? Ó, galera. Aqui é um refeitório. É. Tem alguém morando por aqui, pô. Não tá comendo você não. Não é um refeitório perto. Ó, tem até garfinha ali, bem detergente aqui dali. É, eu levar pra lavar os pratos de casa. É isso aí, pessoal. Vamos embora, vamos vazar. Daqui. Vamos embora que já tá ficando escuro, pessoal. Já são 5h20. Ninguém sabe quem anda morando por aqui ou passando por aqui. É. É isso aí, galera. Se inscreva aí no canal aí, você que é novato aí que tá vendo esse vídeo aí pela primeira vez. Ajude aí o Paraibano a chegar a 100 mil inscritos, galera. Comenta aí, né, Henrique? Eu vi passando alguma coisa ali, não sei se foi um Manda a galera aí se inscrever, dá o Se like. inscreva aí, dá o like que ajuda aí o Paraibano, Juninho. Aqui da Canal Paraíba. visto por último, galera. É isso aí, pessoal. Agora morando aqui, pô, não tem condição não. Tem até um fogão ali que eu nem mostrei assim, nem de... Vou mostrar aqui outra vez aqui. Acho que eu nem passei direto. Um fogão, galera, aqui, ó. Fogão. É isso aí, galera. Ficando por aqui, até o próximo vídeo, beleza? Valeu, pessoal. Pera aí, valeu. Aqui é um arama. Impedindo aqui de você passar aqui. A gente Só passou. moto de carro, né? É. Sem pé de moto de carro. Olha a entrada aí, ó. A frente aí pra vocês verem mais uma vez. Tem aqui Centro de Treinamento Autoescola Frei Damião. Tá certo o alugado, mas o que era realmente esse aqui, ó. Companhia Paraibana de... Acho que é Ráfia. Tem aqui o nome, né? É, pô. Tá gravado aí, não tira não. Ó. Caatinga aqui de bosta. Tem uma água aqui, galera. Muito fedorenta. Foi o Sudene. Ráfia. Ráfia. E aí? Eu quero ir embora daqui, deve ter alguém morando aqui. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo aí, beleza?
A gente vai pegar a tábua de graxa, né? Pegar voltando aí aos ciclistas aí, galera. Filma eles aí, ó. Com os direitos autorais. Com direitos autorais aí. Eu tenho que dar R$1 pra cada aí depois. Beleza? Vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo.